E aí galera, tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, Último Dia na Terra. O vídeo de hoje, nós vamos fazer novos projetos na nossa base pra gente poder estar tá expandindo mais o jogo aqui pra gente, tá? Essa conta começando do zero, beleza? Conto muito com o apoio de vocês, arrebenta no like aí pessoal. Quero ver geral agora, 5 segundos pra dar o like. Show, já deu like, tá maneiro, vamos começar o vídeo aí Se inscreve aí no meu canal novo, o primeiro link da descrição, tá? Postei vídeo de Free Fire hoje, ficou top, beleza? Então vamos lá pessoal, vamos lá A ideia é a seguinte, a ideia é construir algumas coisas aqui, ó Esse forno de fundição infelizmente eu não vou poder construir Porque eu não tenho essa estábua de carvalho Tem que farmar, tá? Já comecei a farmar Mas eu tenho que dar um jeitinho de buscar, tá? Então vamos lá, vamos vir aqui a gente vê que a gente vai fazer aqui, isso aqui já tem, beleza, show de bola Vamos começar esse projetozinho aqui, pessoal, esse projetozinho aqui Porque esse projetozinho ali tá faltando pra gente... Vamos jogar aqui 20 tábuas, ferro, fita, pá, não sei o que lá Vamos jogar essa parada pra cá Não sei nem o que que leva ali naquela parada ali, tá, pessoal? Nem lembro Vamos ver aqui, vamos ver aqui, ó Tá faltando a corda e a pedra Justamente quando eu peguei Beleza, beleza, vamos construir aí, tá, pra gente, pô, evoluir Show, e tem que botar pra fazer, pessoal, tem que botar pra fazer Beleza, vamos começar a construir, depois a gente coloca as paradas nos seus devidos lugares, beleza? Então vamos ver, aqui nós construímos, esse aqui nós temos dois Temos aqui os dois aqui Então, ó, o tanque de guerra aqui, ó, vamos começar aqui, a gente precisa de tábua e parafuso, pessoal Tábua e parafuso, cadê? Parafuso e tábua, vamos ver aqui. Vamos ver, vamos jogar para cá, pessoal. Vamos ver aqui, ó. ó. o tanque, vamos aprender ele aqui. Vamos fazer o tanque, né, pessoal? <laughs> Moleque, a bancada de arma, já armeiro, já fizemos isso aqui também. Já fizemos, nós fizemos, né? Recicladora também, show de bola. Isso aqui é importante para fazer o álcool, tá? Não fizemos ainda essa parada aqui, beleza. Então vamos abrir aqui, vamos botar o tanque ali. Vamos botar essa paradinha ali. Beleza. Não sei se é a tábua que tá pedindo. Ferro. Vamos pegar essas paradas todas aqui, pessoal. Vamos pegar essas paradas todas aqui, ó. Show, show de bola. Tem que produzir duas, tá? É, tem, que, tem que fazer essa parada aqui, tá? O plástico na máquina ali, ó, beleza. Show duas. Duas, é beleza. O gerador... Não, não vou fazer o gerador agora. Acho que não é útil, não, não seria muito bom fazer o gerador agora. Tô na... É, vamos ver, ó. Isso aqui também não vai dar, porque a gente não tem isso e não tem isso, tá? Esse ferrinho aqui a gente tem que fazer, tem que procurar pra fazer, farmar. E eu não acho que a gente não consegue farmar ainda isso aqui, porque precisa daquele... É, aquelas paradinhas de alumínio. É, isso mesmo, não dá pra fazer ainda no momento. Só se a gente pegar em invasões, né? Pegando em invasões é top. Vamos ver aqui, ó. Isso aqui daria até pra gente fazer, mas precisa de, dupla, e precisa de bastante coisa. Não vou chegar nisso aqui agora. Tá, pessoal? Não vamos chegar. Tem essa rebancada aqui que eu não tá liberada ainda. Porque falta é esses dois itens aqui, ó. Tábua de freixo e barra de titânio. Tava na hora daqui começar a pensar direitinho, tá? Isso aqui é puxado, tá? Beleza? Vamos ver aqui, ó. O que mais a gente pega aqui? Vamos pegar aqui o. Tábua. Pedregulhão. Beleza. Vamos lá. Ferro. Vamos jogar pra cá. Vamos jogar pra cá. Ferro, tábua, né? E os pedregulhão, acho que aqui tem. Tem aqui, ó. Beleza. pegar logo dois. Que a gente pega e fica de boa aqui. Beleza. Vamos botar um aprender. Show de bola. Beleza. Vamos produzir aqui. Tá bonito. Produzimos. Vamos colocar eles aqui, ó. Agora a gente tem que ver onde a gente vai colocar no. Vamos jogar essas paradas pra cá. Vamos limpar aqui. Aonde nós vamos. Onde nós vamos. Colocar essa parada aí, beleza? Essa aqui a gente vai precisar. Vamos precisar, vamos precisar. Pra gente poder fazer o chão. Ó, cinco paradinhas aqui pra gente reforçar nossa base. O que, que acontece aqui, pessoal? Aonde nós vamos colocar? Vamos, vamos ver se tem madeira aqui? Acho que aqui tem. Tem duas madeirinhas aqui. Show. Vamos ver aonde a gente vai colocar essa parada aqui no mapa, pessoal. Vamos ver se a gente coloca aqui, ó. E deu uma parada estranha aí na tela, ó. Tá vendo, ó, ó? Parada estranha. Vamos ver se a gente coloca aqui. O tanque. É, pode ser. Pode ser. Só que a gente tem que reforçar a base ali. Pra cá fica complicado, né? Não sei se a gente consegue colocar as paradas no chão. Vamos pegar aqui. Vamos pegar eles ali. Vamos ver o que a gente consegue colocar ali, tá? Isso aqui vai ter que ser num no, no piso. Num piso maior, né, pessoal? Cadê? Vamos ver aqui. Aqui a gente joga. Aqui a gente dá pra jogar parada de. A gente podia quebrar aqui e jogar aqui, ó. ó. Vou fazer isso. Vou quebrar esse aqui. Beleza. Vamos aqui, ó. Esse aqui eu consigo colocar aqui, ó. Show! Show de bola! Isso aqui eu não consigo colocar nesse piso. Nesse aqui eu já consigo colocar, tá, pessoal? Nesse aqui, galera, eu consigo colocar. Se eu colocar aqui, ó. Eu posso colocar aqui. E posso colocar aqui. Isso mesmo. Vamos colocar. Vamos fechar isso aqui? Vamos fazer o seguinte: Vou pegar esse aqui. E vou mover pra cá. Beleza? Será que a gente pode fazer dessa forma aí? Vamos fazer dessa forma aqui assim. Beleza. Que a gente não. não, não... E aqui a gente pega, joga assim. Beleza. Cadê o outro? A gente pega e joga aqui, ó. Isso mesmo, isso mesmo. Tá? Ih, rapaz. Pô, não queria. Tá bom. Carne pro nosso Nossos bichinhos. Tem que fazer aqui carvão, hein, pessoal. Tem que botar as paradas aqui para poder fazer. Vamos ver aqui se a gente tem aqui. Um spam aqui pra gente fazer? Não tem, não tem. Também não tem. Até tem esse aqui, ó. Vamos lá, vamos botar logo lá que a gente tá aqui boladão, né? A gente já pega e bota para fazer logo aqui. A gente não ficar perdendo tempo, né? Show! Está bonito. Agora, o tanque. Vamos ver. O tanque. Não dá para botar nesses pisos. Nível 2, tem que ser piso nível 3. Aqui cabe certinho, ó. ó. De repente a gente bota o tanque aqui. E o banho ácido. Aqui, pessoal. Junto. Beleza? Depois eu acho um local para eles. Ou o banho ácido a gente coloca pra cá. Sei lá, pessoal. Sei lá. Apesar que o banho ácido, dá pra gente. Eu vou fazer lá, cara. Eu vou fazer lá porque esse. Esse nível 3 aqui é muito fácil, tá? Vamos beber uma água aqui, show. Tomara que não dê vontade de... Mereda. Vamos fazer o seguinte aqui, pessoal. Vamos fazer aqui uma paradinha aqui. Então vamos lá. Vamos. Vamos upar aqui. Vamos upar aqui. Show. Precisa de pedra. Precisa de pedra, Tuba. Precisa de pedra. Pedra aqui. Cadê as pedras? Isso aqui, as pedras estão tá aqui, ó. Vamos jogar pra cá essas paradas aqui. Beleza. Pedra. Tábua, né? Vai precisar de tábua. Beleza, vamos lá, vamos lá. Vamos. Beleza. Ah, o coisa que tem que fazer aqui. Não tem jeito, né? O chão é muito fácil, tá, pessoal? O chão é muito fácil você fazer. De boa. De... Acho que esse, isso aqui acho que já tá bom. Eu acho que já tá bom. Mas vamos fazer logo até aqui. Que aí fica tudo misturado ali. Show de bola. Vamos ver se a gente consegue fazer nível 2? Não, nível 2 a gente não consegue fazer por causa do ferro, tá? Então vamos jogar pra cá. A gente vai precisar de pedregulho e ferro. Ah, o ferro já tem aqui, ó. Beleza, vamos pegar as pedregulhas aqui Isso mesmo, tuba, tá bonito, hein, pessoal, tá bonito Os novos projetos aí da nossa base aí Beleza? Beleza, show Será que vai ter que tirar aquelas pedras ali, pessoal? Acho que não, hein Vamos lá, boa Isso aí, garoto, isso aí Acabou o ferro. Ainda bem que tem mais aqui, né? Ih, rapaz, será que dá? Acho que tem mais ali, não lembro, não lembro. Eu sei que eu tô fabricando sem parar essas paradas aqui, tá, pessoal? Precisa de pedregulho. Pedregulho, aqui tem. Aqui tem. Deixa eu ver se tem ferro aqui. Aqui tem mais ferro aqui. Dá pra fazer mais três. Se não, se não der, pessoal, aí infelizmente eu acho que dá tá pessoal eu acho que dá agora vamos mobiliar aqui o tanque aqui ó show tá bonito não sei nem se dá para gerar ele não dá para gerar o tanque beleza e aqui a gente pega e joga pra cá dá para gerar dá para vamos deixar assim beleza show de bola vamos ver aqui como é que ficou tá vamos ver aqui como é que ficou pelo menos e peguei essa pedrinha aqui ó é, eu acho que não tá difícil de fazer essa parada aqui, não. Mas o motor é muito importante pra gente focar na moto, tá? E essa parada aqui vai ser complicada, beleza? Vai ser complicada. Eu tenho algumas de invasão e tenho. Acho que eu fiz uma caixa de disquete também, não lembro. E aqui o tanque é aquela coisa absurda, né? 200 motores, né? Roda, fia, essas paradas, tudo aqui é de boa. Tudo isso aqui é de boa. O que pega mesmo vai ser achar isso aqui, a tran... transmissão. E a peça de motor, beleza? Pessoal, o vídeo de hoje é esse daí, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Valeu! Tamo junto, abração. Fui!